os bancos estão na estratégia do 100% digital? Qual é o caminho dos ATMs? Muito bem. Nós vemos que os ATMs, eles têm uma possibilidade de trabalhar em conjunto com o digital. A Diebold, inclusive, o mote da Diebold é conectar o dinheiro digital ao físico. Então, nós temos várias soluções de hardware, software e serviços para possibilitar isso. É que a comunicação com o digital. E isso é o que nós estamos propondo aqui na feira. Como é que estão os novos ATMs? Que a gente sabe que o Brasil tem um grande parque de ATM. O ATM vai desaparecer do mercado? Não vemos isso. Nós vemos que os ATMs, a tendência é manter. Nós temos aí, o crescimento tem sido muito baixo, mas você tem uma base de mais de 180 mil equipamentos. Então, só para repor esses equipamentos, que tem uma vida média de 7 anos, você demanda pelo menos 20 mil equipamentos por ano de fabricação, produção e entrega. Então, isso aí é uma coisa que vai por muitos anos ainda, e é nisso que nós acreditamos e possuímos a fábrica em Manaus e tudo para continuar com isso. A nossa capacidade de produção, como nós temos 50% do mercado, nós temos aí pelo menos 10, 12 mil máquinas por ano, principalmente para reposição agora. Quando a gente fala de novos negócios, aonde que a Diebold pode entrar em novos negócios para sair desse mundo dos ATMs? Nós temos uma solução de comércio conectado. Então, com a fusão que nós fizemos com a Wincor no ano passado, nós trouxemos as soluções de automação comercial. Então, nós estamos juntando a automação comercial à automação bancária. Então, tem soluções que nós propomos que você une a solução que você tem, por exemplo, um self-checkout, onde você mesmo passa os seus produtos e faz todo o processo de registro desses produtos, e você liga isso ao pagamento também. Então, essas soluções de comércio conectado aos bancos é uma coisa que nós estamos apostando bastante para o futuro da automação aqui no Brasil. Vocês têm um exemplo, né? Parece que é o Pará Digital. O que, que é esse exemplo? Nós temos o Ban Pará Digital, que na verdade nós fizemos em conjunto com o SacPag. Nós fornecemos equipamentos e o SacPag fez uma solução toda de agência digital, onde, em princípio, você não precisaria de nenhum funcionário, nenhum caixa. Então, nós temos um produto específico, que é o Inline Teller, ou seria um caixa que fica no lobby, onde você, nesse produto, você consegue fazer tudo, todos os produtos que um caixa poderia disponibilizar, você pode fazer num equipamento de autoatendimento ou um equipamento assistido. Então, você tem, por exemplo, você pode fazer abertura de conta, você pode digitalizar o documento para fazer o registro e para fazer a abertura da conta, você já pode emitir o seu cartão ali na hora, no autoatendimento. Você faz depósito, você faz através de reciclagem, você pode sacar e depositar o dinheiro no mesmo módulo. E ali você tem totens, você tem equipamentos, por exemplo, de reciclagem de moedas, onde você pode pagar as contas com dinheiro e receber troco. Então, toda essa solução nós implementamos nessa agência do Bampará, lá em Belém. Então, essa é um exemplo, e na verdade é o primeiro exemplo de uma agência totalmente digital, onde você consegue, através da tecnologia, proporcionar tudo o que um caixa faria. Como é que a Diebold está enxergando 2017? Está um ano aqui no Brasil de instabilidades. Essa instabilidade se mostrou no mercado? Nós temos, o nosso maior cliente hoje é o governo. Então, nós temos uma proporção de venda para bancos do governo, principalmente, que é muito grande, é muito expressiva. Esse ano aqui as coisas se postergaram, mas se mostraram que vão acontecer. Então, nós estamos apostando que houve uma demora, houve uma certa um reestudo dos cenários, mas isso daí está terminando. Nós vamos, pelo que nós estamos vendo, as coisas vão acontecer, principalmente no governo. E nós estamos vendo também que no privado, nos bancos privados, nós temos crescido bastante, tem bastante oportunidade que nós estamos perseguindo aí e que nós devemos ter algum sucesso aí durante este ano.